fora. Agora bora com a aventura. Bora com essa aventura aqui, ó, que eu vou mostrar pra vocês agora aqui. É uma aventura incrível. É, além das civilizações que a gente encontrou aqui nas Américas antigas, a gente encontrou também cabanas de pedras. Essas cabanas de pedras, feitas todas de pedra. Quem fez? Não sei. Que ano foi? Não se sabe. Mas aqui há vestígios de que tinha antigas civilizações aqui na região, que vinham os espanhóis, e aqui tu encontra casas de pedra, cabanas de pedras e construções antigas, tipo missioneiras. Então, a gente não sabe o certo que civilizações teve aqui. Muitos anos a gente não sabe, mas eu admiro muito essas construções feitas para essas civilizações antigas, que a gente não sabe se foi os pré-jesuítas ou antes dos jesuítas, as civilizações mais antigas, que diz que tinha as pré-colombianas, e também foi encontrado aqui vestígio de índios nativos, muitos anos na região aqui da Quarta Colônia, da região da Serra, foi encontrado objetos de índios nativos, mais de 10 mil anos. Então, a gente não sabe que civilizações teve antes nas Américas aqui, mas o interessante é que eles construíram com cal e barro e construíram essas magníficas construções que vocês que estão aqui olhando os vídeos, acompanhem, bora, bora, os seguidores e os grandes, os fãs seguidores me acompanham nessas aventuras tensas e sinistras. E agora nós vamos chegar aqui perto dessa, porque geralmente a gente tem que chegar fazendo barulho, ou pegar uma pedra e fazer barulho, porque pode saltar um bicho, porque aqui tem jaguatirica. Foi encontrada até onça nessa região aqui, onça parda, tal de leão baio, porque nessa região aqui do sul, em Suspiro, Batovina, essa região já perto da Argentina, do Uruguai, isso aqui é muito matos e ainda tem hoje. Então tu tem que sempre dar um cuidado, olhar, dar uma analisada. E sempre vai só na posição aqui, ó, para deixar o espaço, se tiver bicho, alguma coisa, deixar o espaço para ele vir correndo. Então tu entra meio de lado aqui, ó, nessa posição aqui, ó, para olhar. Tá tudo beleza. Então tu tem que entrar do lado, porque pode tá um bicho lá dentro. A gente chegou, não sabe essa noite se tem alguns bichos, então tu tem que cuidar muito não entrar nessas cabanas de pedras. Mas eu vou, bora com essa aventura que eu vou mostrar pra vocês. Agora eu tenho que pular aqui, ó. Vou ter que pular essa parte aqui pra pegar a câmera lá, ok? Vamos lá então, bora. Vamos lá. Ok, pulei. Pulei essa parte aqui, ó. Que aqui tem um valo grande e eu tive que pular aqui. Ui, é tenso, vou pular de novo. Ok, muito bem, pulei. Que construção fantástica! Olha o que eles fizeram. E com caimento, geralmente com caimento. Fizeram lá em cima de pedra toda, com caimento fantástico. Aqui já apareceu um pouco de cimento, porque eu acho que usavam. Essas cabanas para alguma coisa. Depois que fizeram elas, usaram ela para alguma coisa, porque aqui não sei, tem parece uma janela lá. Então talvez usasse para alguma coisa. Mas o caimento ali é perfeito, o caimento que vinha para cá, ó. Eu admiro muito essas construções. E aqui depois fizeram outra porta com madeira. Depois. Porque aqui a gente vê com outras construções que era tudo trabalhada com a mesma pedra. Ó, tá vendo? Então vamos entrar aqui. Aqui mesmo. Ô, louco. Ô, louco, meu. Que árvore nasceu dentro. Dentro dessa cabana. Olha aí. Que perfeição das pedras colocadas. Pedras antigas. E lá tu pode ver, ó, que tem um caimento aqui, ó, caimento que vai vir para cá. Vamos chegar mais perto aqui.
para ver. Olha, muito bem, é com cal, cal e uma argila, tudo perto aqui que tem uma caieira, que fazia o cal, tudo isso. Talvez usava essas cabanas também para morar, olha aqui, para morar nessa cabana. Vocês estão vendo detalhadamente? Muito bem. Tem que cuidar muito, porque é muita sujeira aqui. Pode ter cobras, né? Muito bonita essa construção. É, e aqui nessa região a gente encontrou mais três diferentes. E a gente vê que são cabanas, porque é mais alta aqui, mais de 2 metros a porta. A porta 2 metros e tu viu que tem cobertura, não tem nada que seja assim, ó. Ah, é um porão que em cima teria uma casa de madeira, que na quarta colônia por lá existe. Mas aqui não, porque tu vê assim, ó, que ali em cima tem o telhado. Ele era tipo uma cunheira e é colocado, não sei o que fazia, mas é muito legal, muito show. Eu adoro muito essas construções e tipo assim, ó, época de civilizações mais antiga, e nos traz assim uma alegria muito grande de estar fazendo essas filmagens nessas cabanas e casas desconhecidas nesta região aqui, ok? Ok, galera, meus seguidores e meus fãs, obrigado pela atenção. Bora, bora, outros vídeos. Até a semana que vem, se Deus quiser. Aquele grande abraço, galera. Borim.